Olá, vamos então agora começar a solução do simulado número 1 um, do Fundamental para os Ex-Alunos, o simulado número 1. Um. Vamos para a primeira questão. A primeira questão nos diz o seguinte: um assaltante está a 90 metros, 90 metros à frente de um policial que passa a persegui-lo. Enquanto o assaltante percorre 2 metros, o policial percorre 5 metros. É correto afirmar que? Aí nós temos várias opções. Então o que, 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 que acontece? A distância entre eles é de 3 metros. A cada momento que ele percorre 5 metros, se o bandido percorre 2, a diferença fica de 3 metros. Ou seja, o policial está a 90 metros do início. 90 metros, menos, menos 5 metros que ele percorre dá 85. Só que o, o, o bandido se afastou. 2 metros, ou seja, eles estão a 87 metros de distância. Depois disso, 87 metros, ele percorre mais 5, tira 5 de distância, só que ele acrescenta 2 o bandido. Então, aqui ó, esse aqui é o policial e esse aqui é o assaltante, e eles vão se afastando, um vai diminuindo 5 e vai acrescendo 2 do bandido. Isso dá um total. Quando chegarmos a 6 metros, menos 5 metros, o bandido vai estar 6 menos 5 é 1 um metro, só que o bandido andou mais 2, 3. Então aí ele chega no assaltante. O assaltante ele percorreu 58 metros. Por que 58 metros? 2 metros mais 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2. Isso são 29 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Então, o assaltante, 29 vezes 2, 29 vezes 2, é igual a 58 metros. E o policial andou. Mais de 145 metros para alcançar o bandido, porque são os mesmos 29 vezes 5. 29 vezes 5 metros. Então, vamos ver: o assaltante percorreu 58 metros e o policial, 145 metros, certo? Então, a distância percorrida pelo assaltante. Até ser alcançado é superior à terça parte da distância percorrida pelo policial. O que é a terça parte? Terça parte é 145 dividido por 3. 145. Olha é a terça parte do policial. 145 dividido por 3. 14 dividido por 3. 4. 3 vezes 4, 12. Sobra 2. 25. 3 vezes 8. 24, resto 1. A terça parte do policial é 48 metros. O assaltante andou mais de 48 metros? Sim, ele acertou mais de 48, mais do que 48 metros. Então a resposta certa é letra, letra A. Certo? Resposta, letra A. Vamos resolver a questão número 2. As informações a seguir levam a se identificar dois números misteriosos. Já é divisível por 3, múltiplo de 4 não é divisível por 5, entre 700 e 900 e a soma dos algarismos é 12. Bom, não é divisível por 5. Nenhum deles é divisível por 5, porque nenhum termina em 0 ou 5. Entre 700 e 900, então esse aqui está tá ok. Entre 700 e 900, todos estão entre 700 e 900, tá certo.

8 e 2, 10 e 2, 12. Então, todos preenchem. Então, todos. Agora vamos ver. Se ele é divisível por 3, divisível por 3. Se são divisíveis por 3, a soma dos números tem que dar um número múltiplo de 3. Se todos eles, a soma dá 12, todos são múltiplos de 3. Sobrou quem? Múltiplo de 4. Múltiplo de 4, os 2. Últimos algarismos tem que ser divisível por 4. Então vamos ver. 714 é divisível por 4? Ó, 14 é divisível por 4? 14 é divisível por 4. 14 por 4, 3 vezes 4, 12. Sobra 2. Então, 714 não é divisível por por 4. Só sobrou essas duas possibilidades. Certo? Vamos ver o 732. 732. Ele é divisível por 4? Vamos ver. Se o 32 for divisível por 4, que são os dois últimos algarismos, ele é divisível por 4. Certo? Então vamos ver. 32 dividido por 4.

732 é divisível por 4. Esse é divisível por 4. Esse é divisível por 4. Esse é divisível por 4. Agora vamos para o 804. 804 é dividível por 4? Só pega os dois últimos números. 4 é divisível por 4? É. 1 vezes 4, 4. O resto, 0. Então vamos ver se ele é divisível por 4. 2 vezes 4, 8. 8 menos 8, 0. Baixo 0, 0.

822 não é divisível por 4. Resposta certa, letra B. Letra B é a resposta certa da número 2. Na questão número 3, nos diz que Alfredo, Beatriz, Clóvis, Doriana e Eusébio trabalham no mesmo setor. Ontem, Alfredo saiu antes de Doriana. Então, Alfredo saiu antes de Doriana. E Eusébio? Doriana e Eusébio. Beatriz saiu antes do Alfredo. E o Clovis não foi o último a sair. O Clóvis não foi o último a sair. Se o Clovis não foi o último a sair, o último a sair foi. O Eusébio. Então, é o Eusébio. O Eusébio é letra E. Certo? Questão número 4. Um grupo de 10 produtores rurais irá participar de uma palestra sobre mecanização agrícola. A palestra será feita em uma cidade que se encontra exatamente a 120 km de distância da comunidade onde eles resistem. Então eles moram aqui numa comunidade né? e eles vão lá num local a 120 km de distância. Para levá-los e trazê-los a essa cidade, foi contratada uma van que cobra R$ 80,00 da taxa de assinatura, de contrato. Então, é R$ 80,00 da taxa de assinatura do contrato, mais R$ 1,5, ele vai cobrar mais R$ 1,50 por quilômetro. Por quilômetro rodado. O preço total da viagem será dividido igualmente entre eles. Assim, cada produtor deverá pagar pela viagem quanto? Vamos ver. Bom, se são 1,50 por quilômetro rodado. É só multiplicar 120 vezes 1,50. Certo? 0, 0, 0. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 2, 10. Vai 1, 1 vezes 5, 5. E 1, 6. 1 vezes 0. 0, 1 vez 2, 2 e uma vez 1, um, 1. Um. Certo? 0, 0, 0, 8, 1. Duas casas depois da vírgula, 180. Duas casas, duas casas. 180 reais, certo? Então, a taxa é 80 mais 180. 2 vezes 8 dá 16, vai 1, um, 260 reais no total, 260 reais no total. Só que são 10 produtores, é 260 dividido por 10 produtores, dá 2 vezes 10, 20, sobra 6, 60. 2 vezes 6, 2 vezes 0, 0, 1 vezes 6, 6, resto... 0. Cada produtor vai pagar R$ 26. R$ reais. 26. Reais. Então, R$ 26,00 é letra 26 reais é letra A. Questão número 5. Da estação rodoviária de São Paulo, saem ônibus de 3 em 3 horas para a cidade A, de 5 em 5 horas para a cidade B e de 6 em 6 horas para a cidade C. Se no dia 25 de março às 10 horas os ônibus partiram, partiram no mesmo horário, eles voltarão a sair juntos quando? Bom, quando acontece isso, quando vão sair juntos novamente, nós temos, né, nos chama ao mínimo múltiplo comum entre esses números: 3, 5 e 6. Mínimo múltiplo comum. Mínimo múltiplo comum entre 3, 5 e 6 por 2. Dá 3, dá 5, 6 por 2. 3 por 3 dá 1, dá 5, dá 1. Por 5 dá 1, dá 1, dá 1. Então, o mínimo múltiplo comum é igual 2 vezes 3 vezes 5. 2 vezes 3 vezes 5. O mínimo múltiplo comum é 2 vezes 3, 6. 6 vezes 5, 30. Depois de 30 horas, eles vão se encontrar novamente. Ora. 30 horas 30 horas 30 horas é igual a 24 horas mais né? Por quê? Porque 30 horas é mais do que um dia inteiro. Então, 30 horas são 24 horas mais quanto? Mais 6 horas. Ou seja, é só no dia seguinte. E se tu foi no dia 25 de março, será no dia 26 de março. Que horas? Dia 26 de março a que horas? Se ele saiu às 10 horas da manhã, 10 horas da manhã mais 6 horas, 10 horas da manhã mais 6 horas, 16 horas. Às 16 horas. Certo? No dia seguinte, 30 horas, são 24 horas, dia seguinte, 26, e mais 6 horas do horário que ele partiu. Se ele partiu às 10, mais 6 horas, 16 horas. Então seria a letra. Resposta certa, a letra B. Questão 6. Um relógio eletrônico dispara o alarme a cada 30 minutos. O outro relógio disfarma o alarme a cada 40 minutos. Se eles dispararam junto às 7 horas e 10 minutos, a que horas voltará a ocorrer? Novamente nos remete ao mínimo múltiplo comum. Mínimo múltiplo comum entre 30 e 40. Por 2. Dá 15, dá 20. Por 2. Mantenho 15, 20 por 2 dá 10, por 2 dá 15 e dá 5, aí por 3 dá 5, dá 1, por 5 dá 1 e dá 1. Então o mínimo múltiplo comum é 2 na terceira, 2 ao cubo, vezes 3 vezes 5, o mínimo múltiplo comum.

Quanto que é 120 minutos? 120 minutos é igual a duas horas. Se eles saíram juntos às 7h10, 7 horas e 10 minutos mais 2 horas, eles vão sair de novo às 9 horas e 10 Minutos. 9 horas e 10 minutos. Letra A. Letra A. Certo? A questão 7. A quantidade de divisores inteiros do mínimo múltiplo comum entre os números 27, 16 e 125 é? Então eu tenho que fatorar aqui.

2 vezes 5, 10. Sobra 2, 25. 25 por 5, 5. Por 5. 1, 1, 25 por 5, 5. 5 vezes 5, 25, não é isso? 5 por 5, dá 1, dá 1, dá 1. Qual é o mínimo múltiplo comum? Mínimo múltiplo comum é igual a 2 elevado a 1, 2, 3, 4. Vezes 3 elevado a 1, 2, 3. 3 ao cubo. Vezes 5 ao cubo. Como é que eu acho o número de divisores de um número? Acrescento 1 a cada um dos expoentes e multiplico entre eles. Então é 4 mais 1. Vezes 3 mais 1. Vezes.

Letra C. Questão número 8. Obtenha o um número inteiro que é o máximo divisor comum de 35, 21, 98 e 105. Bom, o que é que eu faço? Então os números são 35, 21, 98 e 105. Então o que é que eu faço? Eu pego os dois 35

Uma, uma vez 14, 14. 11. 11 menos 4, 7. 21 menos 14, 7. Prossigo aqui. o 7 vem para cá. Quantas vezes 7 cabe em 14? Duas vezes 7. 14. Resto zero. Então, o mínimo múltiplo comum entre esses dois aqui é 7. Como o mínimo múltiplo comum entre esses dois é 7, aqui também será 7, provavelmente. Certo? Então, vamos ver. O maior é 105 e o outro é 98. Quantas vezes 98 cabe em 105? Uma vez 98. 15 menos 8 7.

98, resto zero. Então, qual é o máximo, o número inteiro que é o máximo divisor comum entre esses números? Letra B, 7. É 7? É 7. A 8, tranquila. A 9, em uma colônia de bactérias, uma bactéria divide-se em duas a cada hora. Uma bactéria... Se divide em duas a cada hora. A cada hora. Depois de oito horas, o número de bactérias originadas de uma só bactéria é? Bom, a cada duas, a cada hora, né? Cada uma vira duas. Então, de duas bactérias, vão virar quatro. De quatro, vai virar.

256 é 2 elevado à oitava potência. Então, vamos ver as possibilidades. Quais são as possibilidades que nós temos? Na questão número 9. O dobro do número 8? Dobro do número 8 é 16? Não é. Letra A não é. 8 vezes o quadrado do número 2. 8 vezes.

Duas vezes o quadrado do número 8. Duas vezes o quadrado do número 8. É duas vezes 8 vezes 8, 64. Duas vezes, 4, 8. Duas vezes 4, 8. Duas vezes 6, 12. 128. Também não é. É a oitava potência, é a oitava potência do número 2. Está certo. Oitava potência do número 2. Oitava potência do número 2 é 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É a oitava potência do número 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4.

Considerando dois números naturais, cada um deles com três algarismos diferentes. O maior deles só tem algarismos pares. E o menor só tem algarismos ímpares. Se a diferença entre eles é a maior possível, qual é essa diferença? Bom, quais são os algarismos pares? Só, só algarismos pares. Algarismos pares são dois, quatro, seis. 8 e o zero. Ímpares, 1, 3, 5, 7 e 9. Certo? Se eu quero a maior diferença possível entre eles, se eu quero só a maior diferença possível entre eles, eu tenho que fazer entre o maior número, que eu posso escrever com, com três algarismos pares, que é o 8. 8, o 6. E o 4, 864. E o menor algarismo, então, que eu posso. O melhor número que eu posso formar com esses algarismos ímpares: 135. 135. 14. Então aqui passa a ser 5. 14 menos 5, 9. 5 menos 3, 2. 2. 8 menos 1, 7. 729, certo? 729 é a diferença entre esses números. Ou seja, a questão, a resposta certa é letra E. Bom, vamos continuar então a resolução do simulado do ensino fundamental dos ex-alunos no próximo bloco.